Estou pronto. Esqueci uma coisa. Agora estou pronto. Estou tão animado para ir ao mundo da luva. Melhor encontrar o Patrick antes que ele esqueça que dia é hoje. Ou quem eu sou. Volta depois que o meu despertador tocar! Meu sono de beleza é importante! Eu não iria por aí. O quê? Não vai. Estou preso aqui com os donos. Parece a oportunidade perfeita para... Boa ideia! Enfim, os oficiais estão em... Talvez o seu siriguejo possa ajudar. Ele recebeu um caminhão cheinho de pregos, então deve entender bem do assunto. Mas... Obrigada! Mas ninguém vai pôr uma luta, mas se tiver um... Conta comigo, Sandy! Eu fiquei menor, os piques ficaram maiores. O local mais perfeito do universo. Bom dia, melhor amigo. Está pronto para nossa aventura maravilhosa? Claro que sim. Até passei a noite fingindo que tinha mãos. 47 segundos depois. Olha, Patrick, gente descolada. Oi. Né. Queria poder fazer coisas legais. Ué, essa carroça acabou de aparecer do nada. Quem liga? Não, ainda não é nada legal. Hã? Posso ficar com isso? O quê? Essa velharia? Cheia de magia e mistério? Permita que eu me apresente. Sou Madame Cassandra. 2 horas depois... Eu desejo... Balões! Tá bom. Meu primeiro pedido vai pro meu grande e melhor amigo que ama balões. Eu quero que o meu amigo Patrick tenha a aventura mais balãozuda da vida dele. Balões! É tão difícil assim pedir um pouco de paz e tranquilidade.
Patrick! O que a gente fez? Quem imaginaria que... Pois é, não tinha... Quem me dera! Viu só, Bob? Temos que achar nossos amigos e ver se eles estão bem. Ainda bem que o Lula Molusco é cabeça fria. Senão ele ia ficar bem irritado com isso. Minha pedra! Oh, não! Não se preocupe, Patrick. Espera aí! Então... Acho que não, Patrick. É mesmo. Que gosmento! Ah, o Cine Cascudo, não! Onde as pessoas valentes da fenda do biquíni? Idiotas, mude. Correto. Faça isso. Correto. Por que você só rep... Ei, aqui, meus pequenos tolinhos. Meus fofinhos. Essa não é... Foi exata. Você precisa me... Faz sentido. Sem sombra de... Ótimo. Estou pronto. Minha nossa! Vocês devem estar se sentindo culpados, né? Eu pareço até um rancheiro que guarda o gado. Será que tem um... Um dos nossos amigos pode... Tenho a impressão de que a gente não tá na fenda do biquíni. Parece mais com... O Velho Oeste! Foi mal, colega. O problema... Foi bem divertido. Sim! Vamos entrar na fila e ir de novo! Mais geleia! Não sei o que a Cassandra quer com isso aqui. A única coisa que eu sei fazer com geleia é sanduíche. Patrick, a Cassandra sabe o que está fazendo. Se ela disse que precisa da geleia para recuperar nossos amigos, então vamos levar geleia para ela. Rápido! Vamos atrás dela! Acho que ela não...
reconheceu a gente aqui, apesar de já conhecer a gente. Aqui a gente tem que se apresentar pra ela como a gente se apresentou da primeira vez que ela conheceu a gente, sabe? Não. Será que vamos passar por aqui de novo? Talvez sim, talvez não. Doce grudento. Cascudo. O que essa bala tá fazendo no meio do deserto? Ela caiu da carroça da senhora Puffy. Olha, mais balas caídas. Como vamos passar? Acho que aquilo é um botão. Várias experiências de quase morte nesse rancho. O calor do Velho Oeste te pegou. Aquela é a senhora Puff. O que ela tá fazendo ali sozinha? Adoro. Opa, estranhos. Vieram a pé. Fico cheia de... Eu fico com gases. Olá, meu nome é Bob Esponja. Ah, tipo Jeremias. Ou Filomeno. Ou Capitão. Ou Ronaldo. Um caranguejo sem nome. Pode nos dar uma carona. É uma escola de equitação. Minha própria. Quando estiver pronto, me encontre. Ali! É uma aventura dentro de uma aventura. Aventura em dobro! Geleia. Olha só. Brilhante. Thank you.
nojento. Senhora Poo, então... Oh, que beijo. Preparar? E já! Não! Bob Esponja, solte! Bom trabalho, Bob Esponja. Conseguiu 35,7 pontos. Ufa! Essa foi por pouco. Continue assim. Bob Esponja, cuidado! Essa pessoa é certo. Não me faça ficar na minha seguradora. Muito bem. Continue saltando! Vermelho significa parar! Uau! Disse! Só tá faltando um! Oh, não! Valeu! Chegamos em Mantafé, meu amigo flutuante. Tô morrendo de dor só de ver você cavalgar. Posso provar só um pouco, por favor? Bob Esponja? O que foi, Patrick? Não sente como se estivessem te observando? Trica tudo! É a pizza pra você e eu! Incrível! Uma coisa dourada!
abaixo! Goela abaixo! Caramba! A Glacius faz... Acha que... Relaxa, chefe. E o dele... Vão tra... Eu gosto de cacto! Não se... Oh, oh! Eu acho que quer duelar! Senhor, estranhamente... Olá, senhor! Já... Opa! Sugiro como está... Sente... Negócio... É só se... E não... Venha... Olha! Uma velha placole... Parece... Talvez... Minha nossa! Aquele cacto tá longe, hein? Que coisa mesmo. Não tem. É isso, Patrick. Vamos pegar os cactos mais suculentos. Boa melhor. Ah,
Isso parece divertido. Aposto que desço mais rápido que você. Doce e grudento. Não se vive mais. Temos que levar o suco de volta para aquele homem familiar. Você é muito bom. Um barril já foi. Um pouquinho faz bem. Ah!
Já estou me sentindo melhor. Me traga mais. Qual será o sabor disso aqui? Posso jurar que viu seu siriguejo? Você tá vendo coisas, Bob Esponja? A areia do deserto em toda a sua cabeça! Imaginação minha? Ou parece que tudo aqui foi feito pra nos ajudar? Nós extraímos até a última gota dos cactos. Um pouquinho faz bem. Devia pôr uma placa. Capita trinca tudo! Mais geleia! Não é nada pessoal.
Patrick, acho que caímos numa caverna grande, escura e em formato de minhoca. Isso significa que ela deve ter sido feita por uma criatura terrível e assustadora. Tipo... um ganso! Eu vejo... uma luz no fim do... túnel! Sim, vamos na direção dela! Espera, eu ainda não tô pronto! Tá, agora tô pronto! Tô voando! Não sei se a gente já veio por aqui. Tá tão escuro! Na verdade... posso de tudo? Pode, sim. Se eu fosse um dente perdido no ninho de uma minhoca gigante, onde eu estaria? Fede como a caixa de areia do Gary. Juro que não fui eu. Achamos o dente de ouro. Vamos voltar antes que alguém venha procurar por ele. Caracol. Tanto. Beleza, vamos pegar o elevador. Isso vai elevar o nosso ânimo. Qual será o sabor disso aqui?